Salve rapaziada, beleza? A partida de Harley, muita gente me pediu Harley. Cadê o Harley? O Harley aposentou? Sim, o Harley aposentou, mas né? É igual andar de bicicleta, você nunca esquece. Bom, vamos estar jogando uma partida aqui. Bom, eu espero que eu não tenha esquecido, né? Bora lá, rapaziada, jogar uma partida aqui. Ah, tô jogando de caçar. Emblema, tô utilizando penetração mágica e também velocidade de movimento. Tô usando um feitiço caçar, fazer o item da selva aí pela metade e vamos nessa, né? Vou pelo mid padrão. Começar aí com selva, posso fazer dois itens, tá? Posso fazer um pouquinho de defesa e um pouquinho de dano. Vou começar a fazer um pouquinho de dano, jogar com uma build bem raiz, tá? Só que eu vou fazer uma build de explosão. Vem aqui que eu quero começar pela jungle. O show já vem por aqui. Vamos farmar super rápido. Vem showzeira. Pode vir por aqui. A gente já farma super rápido. Eu tenho caçar, não vou errar. Né? Então, o Kaja tá por ali. Kaja não, Kufra. Nossa senhora, o Minion desapareceu, meu amigo. O Jigger solo bot, meta nos Estados Unidos. Na verdade, não tem ninguém bot, né? Bom, vamos lá, né, rapaziada? Tentar fazer a jungle o mais rápido possível, né? Eu precisava de. Beleza, show. Aí o show complicou a rotação, hein? Eu não usei caçar por quê, rapaziada? Simplesmente porque eu quero isso daqui, né? Simplesmente por isso. Vou pegar o farm daqui, já que eu tô aqui. Já que porém, eu fiquei sem mana, né? Esse foi o problema de não pegar o buff. Vem aqui, vamos farmar jungle. Não, não, o pessoal invadiu, cara. Nossa, eu usei a habilidade como 100. O mid dos caras vai vir aqui, eu vou ter que fazer regeneração de mana, né? Urgente. Vou tentar pegar o buff, quero pegar o buff. Beleza, o buff é nosso, compensou então. Vamos ver como tá a situação aqui. Não, o show meteu a cara, né? Não voltar. Chuta. Agora sim dá pra matar, né? Ele vai morrer. Primeiro aqui é nosso. O show joga demais, né? O show tá ajudando muito. Vamos lá pegar aqui. Vem aqui, show. Vamos colar o item da selva. Super importante. Vem aqui, show. Vou farmar a jungle, tá, rapaziada? Farmar a jungle super rápido aqui. O show tentando brigar. Não vou brigar lá. Vou tentar pegar aqui o buff também. Dois buff, né? Eu vou dar um buff pros caras, os caras fez tartaruga lá. A gente acabou jogando mal, né? A gente do mid. Vou pegar os dois buff, né? Bota, eu vou mudar a bota, não quero essa bota. Fazer bota de penetração. Nossa, tô bugado aqui. Calma aí. Magia. Posso começar de cristal penetração, né? Ixi. Deu ruim lá, hein? Tem que farmar aqui. Vou mudar a build, tá? Eu fiz penetração ali. Vou fazer dano. Calma aí. Vou fazer cetro de primeiro item. Conseguimos matar. O show joga demais, cara. Tô safe com um show desse, tá tranquilo, né? Fazer o proxy aqui. Posso pegar o item da jungle lá. O item da jungle não, posso pegar o monstro da jungle, né? Beleza, deu certo. Aqui deu bom. Ele usou. Ele acabou usando aí o. Nossa, complica, hein? Acho que eu consigo matar, hein? Beleza, deu bom. Acho que dá pra pegar ele. É que não dá pra avançar, né? Já que ele tá na jungle lá. Mas acho que dá pra atacar a torre. Vamos voltar. Quando eu acabar a penetração, já vou fazer penetração depois
Depois do cetro, tá? Vamos acumular 80 jungle, devia ter ido pra tartaruga, mas né. Espero que eu não erre. Acabei errando. Porém, tartaruga garantida. Eu consigo pegar os caras lá, hein? Beleza, vamos sair. Não compenso ali. Tentei focar a Kajta, mas não joguei muito bem. Na verdade, ela jogou melhor, né? Ela foi melhor na play ali. Ela tinha ultimate ainda. Pensei que ela já tinha gastado. Ela está aqui. Dá pra matar ela. Tá bom ali. Só divertidamente ela morre. Acho que ela lutou, né? Pra sair com vida, acho que ela lutou. Vamos lá pra base. Eu já pego o buff. Vamos pra base. Vamos fazer penetração. Tá fazendo penetração aqui. Eu upei a habilidade errado. Nossa senhora, eu tô na Disney, cara. Vou upar a habilidade 1, né? O que é a habilidade de dano aí. Acabei upando a habilidade errada. Mas faz parte. Vamos continuar o farm. Já estoquei tudo aí o item da jungle. Vamos ver como tá a situação. Vai no tanque mesmo. Beleza. Conseguimos matar. O pessoal joga muito bem no time, cara. A rotação do time tá muito boa. Ó, tá vendo, rapaziada? A jungle sempre disponível do pessoal. Karina tá nível 9 também, né? Vamos ver a Karina aqui. Vou esperar os minions, né? Deixa ela ali, ela vai explodir. Por que eu esperei os minions? Porque ela consegue correr atrás dos minions, tá, rapaziada? Então, teria uma chance de eu errar o combo, né? De jogar as cartas aí no... Jogar as cartas. Não consigo matar isso aqui. Nossa senhora, cara. Não vai burstar. Nossa, burstou não sei como, porque eu não usei as cartas, né? Não sei como. Acho que foi o buff da tartaruga, sei lá, deu dano real. Então depois de usar a habilidade da dano real aí, que é dano da tartaruga. Depois usa a habilidade do próximo ataque básico, né? Mais ou menos é isso. Deixa eu ver o que tá acontecendo por aqui. Não tá acontecendo nada. Tem ninguém por aqui, Kaj tá lá no top. Leslie não abriu ultimate. Farmar jungle lá. Não, acabei penetração ainda. Vou fazer dois itens de penetração e vou estar bursando o pessoal toda hora, né? Pelo menos se eu acertar o combo, eu vou estar matando. Vamos ver se o Shou me dá o buff. Beleza, agora vai, hein, rapaziada. Vamos fazer aqui mais penetração. Ah, já tenho 40 com item e vou ter mais 15 com outro item, né? Então vamos ter aí 45% de penetração, mais 6 da build, dá 51 se não estiver enganado. Pode brigar aqui que eu mato esse cara aqui mesmo, né? Ó, olha o que a penetração faz, tá vendo, rapaziada? Então vamos sair daqui, senão eu vou acabar morrendo. Help me, não deu tempo, né? O Tigre tentou salvar, mas o combo demorou. Ele vai morrer se ele ficar ali, né? Ele vai morrer. Karina vai matar, por causa que ela tem dano real. Karina pegou a kill. Mas vocês já viram a diferença que faz um item só, né? O item de penetrar 40% na defesa do inimigo praticamente é muito forte, né? Muito, muito forte. Só vamos. Ah, o tigre caiu. Deixa eu tentar ir lá.
Pessoal não tá na. Não tá no Lorde. Então tá safe. Vamos esperar. Vamos ver, hein? Eu acho que o pessoal tá por aqui, hein? Deixei com o show aqui, o show tá abrindo caminho. Rapaziada, tá jogando soldado, tanque, sei lá, você vai abrir nas moitas, tá? Acho que dá pra matar, hein? Deixa eu limpar aqui rapidamente. Não vou usar caçar, né? Tem um Lorde ali pra briga. Nossa, o pessoal se matou lá, cara. Ixi, agora deu ruim. Mais um ataque, eu morro. Deixa eu sair. Ah, acabei morrendo pra Leslie, né? Acho que a Karine. Não sei se a Karine ia me pegar. Mas eu acabei jogando mal ali. Vamos ver se o show sai. Acho que o show tá. Começou a ficar lagado, hein? Ixi, agora é a loja dos caras. Acabamos entregando, né, a loja. Complicado. Não adianta, a loja dos caras. Só se o Granger ultar, roubar com a ultimate. Ataca. A pessoa não atacou. Tigre não adianta. Nossa, o Tigre pegou todo mundo, mas não tem atacante, né, rapaziada? Então, o que aconteceu ali? Eu nunca recomendo, se você é tanque, você iniciar, pegar todo mundo, você não tem tanque. Então, não tem atacante, então não adianta, tá? Fica a dica aí já. Não adianta. Pode retirar. Retira. O show vai morrer. O Digger teve que ultar. Vamos sair. Acho que o. O pessoal vai morrer. Ele vai morrer, né? Tenho muita penetração, cara. Tipo, a minha penetração. Os caras não aguentam segurar, né? É bom limpar pistas. O show vai ultar. Alguém tem que segurar o top lá, deixa lá. Ah, quando acabar a penetração, vocês vão ver, né? O cajado genial. Como que vai estar a situação. Aqui, agora acabei. Vou fazer cristal para aumentar o dano. E depois vou fechar com asa. Aí pronto, meu amigo. Vai estar com aquela build que, tipo, é impossível tancar, sabe? Bom, não tem ninguém por aqui. Na verdade, tinha um Kufra ali, né? Vamos sair, pode retirar. Karina morreu, pensei que ela não ia morrer, né? Eu mal usei as cartas. Vamos ver como tá aqui. O show tá ali. Dá pra atacar. Eu mato o Kufra mesmo, né? Eu só errou o combo. O Kufra tá sem HP. Deixa eu sair daqui. Acho que eu consigo matar, quer ver? Ah, não acredito, cara. Boa, bela ultimate do Giga. Eu demorei ali, eu foquei o tanque, né? Acabei demorando muito pra matar o tanque. Eu pensei que eu ia matar mais rápido. Acabei trollando também, tá, rapaziada? Normalmente você foca o ADC e tira o ADC do jogo. Deixa o show pegar lá mesmo, não tem problema. Então você acaba eliminando o atirador, normalmente, atirador mago, qualquer pessoa que for o dano dos caras, né? Você acaba tirando do jogo. Ah, meu erro ali é simplesmente. Droga. Ah, meu erro ali simplesmente foi focar o tanque, né? Acabei demorando pra matar. Ele não tem roubo de vida. Então vou ficar bem ligeiro com isso aqui pra não morrer aqui, né? Já que eu tô com a metade do HP. O show tá super avançado, dá pra esperar o pessoal na jungle.
Ali na moita, deixa eu sair, acho que o cofre é view. Acho que eu vou morrer. Se eles... Ai, boa, ainda bem que ela explodiu, senão ele ia me matar, né? Tô conseguindo. Normalmente você tira sempre a DC, tá, rapaziada? Tira a DC do jogo, fica tranquilo. Porque esse é a função do mago. Você tira sempre o atacante que causa mais dano. A Leslie lá, ela tá em segundo de farm do time dela. Então é bom já dar uma eliminada, né? Ou ela ou Karina. Vamos ver se o pessoal segura a jungle. Vou tentar tirar alguém aqui rapidão. Ó, pode ver, pessoal aqui. Vou focar a Karina, né? Ó, cristal feito. Pode retirar. Vamos tirar o Akai. Nossa, muito dano, rapaziada. Você viu o Akai ali? Sumiu. Não sei o que o pessoal tá tentando bater no Lorde, enquanto deveria estar. Vamos sair daqui, né? Vou tentar pegar a Karina lá atrás, lá. Se o Xô não pegar, eu pego. Beleza, vou pegar Leslie, tanque. Só da GG, né? Deixa eu vir com o show. Vamos lá, bater no Mi na torre. Eu ia falar Minion, né? Vamos ver se vai dar certo. Nossa, tá muito longe. Não consegui tancar pro show. Joguei mal. Pode retirar. Ali acho que era bom ter pegado o Lorde, hein? Pra gente. Eu quero os dois buffs da jungle. Os caras pegou meu buff. O tigre. Tentar pegar esse. Esse aqui não tá disponível não, né? Esse aqui já pegaram. Vou acabar o farm já já. Não vou tirar agora o machado. Porque não vou ter o. Não vou ter gold suficiente. Vou pegar o buff rapidão. Assim também já vou voltar o caçar. Bom, eu vou tirar. Vamos fazer. Posso fazer dois itens, né? Muito bom. No caso, vou fazer. Calma, time. Nossa, rapaziada. Tava dando muito mole aqui. Vou tirar o cofre do jogo aqui rapidão. Vou fazer a Athena. Ah, Athena não, vou. Ah, eu trolei, cara. Eu demorei muito pra comprar o item. Não achei asas sangrentas. Acabei trolando agora, né? Retira. Ainda bem que tem muito minions avançado, né, rapaziada? Senão a gente podia até perder a partida. Eu demorei para comprar o item, tava na loja enquanto a TF tava rolando. Eu acabei dando dash pra frente, por causa que me emocionei, né? Então eu acabei jogando muito mal, tá, rapaziada? Muito mal mesmo. Infelizmente o Lorde vai ficar de graça pro pessoal, por causa de um erro meu. Eu não ia fazer a asa de pluma, não nessa. Não, nessa build, eu tô usando a build de explosão, então asa de pluma não vou querer. Queria fazer asas, né? Custa 3k, vou ficar com item. O tigre caiu de novo. Ah, então acabei jogando mal, cara, infelizmente. Bom, vamos lá, né? Dá pra ganhar ainda. Questão de. A gente não destruiu nenhuma torre, né? Com o Lorde, então o Lorde saiu de graça aí. Então acabei meio que trolando, né? Tem gente aqui. Beleza, peguei o buff do pessoal, isso é bom. O pessoal vai morrer tudo separado lá. Fazer o pessoal voltar, porque senão a torre cai, né? Vamos ver se a Karina vem defender aqui. Acho que ela morreu, né? Morreu, ficou sozinha ali, dando mole. Ela tá de Athena, Karina? Não, tá não. Vou entrar pra matar o ADC, hein, rapaziada. Ah, ela flechou. Sorte que ela flechou.
Sai. Esse aqui tá morto, eu acho, hein? Tá morto, 2K. Só bater na torre. GG. O show também focou a torre. No finalzinho, tirei a Karina, pronto, né? Eu fui tirando de cada vez, a Lesia ainda flechou lá pra base. Então é isso, tá, rapaziada? Não sou tão bom, que nem antes também. Ele não tá tão OP quanto antes, né? Ele era mais forte. Mas foi o que deu pra fazer, né? Mostrar o número de dano. Isso daqui foi o número de dano. Causei 100k. Meu time jogou muito bem. O show praticamente aí jogou muito, muito bem. O show, a build do show tava muito agressiva, né? Mas então é isso, rapaziada. Lembrando aí, tem a página no Facebook. Se você quiser ir lá, seguir lá, eu agradeço, tá? Página no Facebook. Posto várias coisas. E lembrando também, Codashop é o melhor site pra tá comprando diamantes. Beleza? Link aí na descrição. Fique com Deus. Forte abraço, valeu e falou!